salve salve galerinha beleza bom trazendo aqui para vocês mais um pouquinho de Digimon ou temer Frontier galera é... um pouco mais cedo eu deixei um vídeo para vocês falando do awake né eu acho que é awake mas eu deixei para vocês explicando como é que faz para fazer o awake porque é muito Dizer é muito importante, não é? Quase que obrigatório que você faça o awake dos seus Digimons que é a única maneira de você subir eles de nível que obrigatoriamente é digi-evoluindo eles. Beleza, então o que, que vai acontecer? Ó, eu vou entrar aqui na minha data center, por exemplo. Vocês estão vendo aqui que eu tenho dois é, tentomon, correto? Então, beleza. Esse aqui é tipo data, e esse aqui é tipo vírus. Hum, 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 hum. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Beleza, ataque e defesa. Tá, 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 tá. Ok, deixa eu só olhar mais uma coisinha aqui, galera. Antes de fazer É isso aqui. Então a gente vai dar o awake nele. Então, ó, o que que precisa? Que, por que, que o awake é necessário? Porque pra você evoluir e aí eu vou entrar aqui, por exemplo, dentro do do meu, por exemplo, do Tocomon aqui dentro do tokomon tem aqui ó, o digi -evoluir, digivolve certo para eu evoluir ele eu preciso desses itens certo certo luiz então tá faltando alguns aqui vamos pegar o yokomon deixa eu ver como é que ela tá yep. isso aqui vai estar tá menos ainda preciso de 30 para esse aqui evoluir ó, esse aqui por exemplo já posso digivoluir ele, certo? Então, para eu digivoluir ele, ele precisa ter feito o Awake Se ele não estiver com o Awake, eu não consigo digivoluir ele Sacou? Entendeu? Porque é necessário Ó, Por exemplo, eu não consigo dar o Awake nele ainda Mas, se eu vier aqui, ó, digivolve e desenvolver, Eu preciso que ele digivolva eu preciso que ele tenha feito o Awake You need one Awake Phase to digivolve to Roken Que é a próxima etapa aqui, né galera Então, o que que acontece Como é que você consegue fazer O Awake E aí eu expliquei para vocês Já a parte final O Awake você precisa vir aqui, ó Vamos por, eu tô, vou lutar contra o é, Nyaramon, que é a pré a primeira lá da Angelmon. Então eu venho aqui, tenho que pegar o Digivance. Esse aqui já tá no finalzinho, então eu vou usar um D3 nele aqui. Vamos lá, vai chegar no 100, beleza? Vou pegar ele. Então chegou no 100, você consegue pegar ele? Ok. Aí o que que acontece? Data Center. Eu vou ter dois deles, tá vendo? Vamos pegar aqui, por exemplo, o Tentomon que já estava. Então eu fiz dois, beleza? Vou aqui em Train, ou caso ele já esteja lá no seu time, tem aqui ó, a opção de Awake. Seleciono qual que eu quero usar. Ok. Awake. Ele já está tecnicamente pronto para evoluir. Então, aqui ó, eu, passo, eu fiz uma diferença. Eu saí de Data para vírus. Então, o Data ele tem um especial ataque alto, mas ele tem uma especial defesa baixa. E o vírus ele tem um ataque baixo, mas a especial defesa dele é alta, aumentou 10%. Então, Para mim é bom, porque o ataque, se si eu não eu pelo menos não uso muito ataque físico. Quer dizer, tem um ou outro Digimon ali que eu vou ter um ataque físico, mas eu uso mais o especial ataque. Então dou um save. Ótimo, ele já tá no awake. Eu posso fazer nele aqui, ó, tá vendo que ele tem awake eu preciso de um outro aqui para fazer um Awake 2. Que aí ele vai para cinza. Entendeu? Ó, os normais, os pequenininhos aqui, ó. Esses daqui, que é a primeira lá. Ele não tem. Máximo Awake, beleza. Já esse daqui, por exemplo, que é a terceira. Segunda. Deixa eu ver aqui: training. Digivolve ele é a segunda. A segunda ele já tem mais de um awake, que é do que é do laranja pro cinza. Então, provavelmente quando eu for desevoluir ele, é que eu não vou ter aqui a quantidade. Mas quando eu for desevoluir ele, aí eu preciso estar tá no nível 2 do awake para poder desevoluir ele. Beleza? Então é assim que você consegue fazer a digivolução Você precisa completar os awakes os Awakes você faz Escaneando cap... várias vezes o mesmo Digimon, escaneou Capturou, faz o Awake Fez o Awake Tem lá as... Ixi, qual que é o nome daquele negocinho ali? Boa pergunta Que Knowledge Knowledge Eu acho que é isso aqui Knowledge no led no é isso aí tendo esse negocinho aqui né cara era uns negocinhos que eles usavam para fazer as digivoluções sagradas isso aí lá na primeira ou já é quase segunda né mas ó lá 8 steps atrás black então ó com, então foi lá escaneou fez o awake fez o awake Tendo todos esses itens aqui completos, belezinha, galera. Eu espero que tenha tirado essa dúvida aí de vocês nessa parte de Digivolução. Cara, o jogo ele é tecnicamente um pouco mais complexo que o um... Rei Monster, que a gente já está acostumado lá, né? O Pokémon, então ele é um pouco mais complexo, mas nada que meu é que a gente não consiga fazer. Beleza? Vamos colocar aqui follow de novo. Bom, eu espero que vocês estejam curtindo aí esse novo jogo. Já sabem aí, galerinha, a gente tem os nossos parceiros aí na parte de baixo do canal. Entra lá, segue a galera, porque mano, os caras são foda. Eu tô aqui já no nível 18, tô batalhando aí para chegar no nível 20, porque tem uma guild de uns brasileiros muito boas que eu até comentei com vocês aqui. Que eu entrei mais nesse servidor 2. Por causa desse servidor. Ou por causa dessa guild. Já tô conversando aqui com a galera e tal. Então eu pretendo trazer aí muitos vídeos das guilds sendo completadas. Beleza, galera? Então, ó, Aquele like. Aquele salve. E compartilha o vídeo. Belezinha? Até a próxima. Fui.